para a Associação de Esquizofrenias de Mesa, este foi o melhor campeonato do mundo alguma vez, em que alguma vez as nossas seleções participaram, tanto a nível masculino como a nível feminino. Ambições diferentes, objetivos diferentes, a equipa masculina que chegou a perspectivar a entrada na luta por medalha, conseguiu o 5º lugar, foi eliminado nos quartos de final pela equipa da casa. É o melhor resultado sempre da equipa masculina. Saiu daqui com ambição e é neste momento uma das melhores seleções do mundo. É como organização estarmos ao nível dos nossos melhores atletas. No prestígio internacional e depois ao nível da organização interna. Esse é o grande objetivo. E se internacionalmente nos atrevemos a candidatarmos a organizar um campeonato da Europa, o que deixou a Europa, o mundo, até mesmo a surpreender, porque não é normal, é a primeira vez que a Federação Portuguesa faz. A nível interno, ainda temos muito que trabalhar para nos tornarmos uma das federações de referência do país. Primeiro, para ajudar o desenvolvimento daquilo que lhe falta à organização interna. Um dos pontos fortes em que o Sport Spartan nos veio ajudar foi na organização das nossas provas e na dignificação das nossas provas a nível nacional. Todas as grandes competições internacionais são disputadas com pisos oficiais e com pisos próprios para a prática da modalidade. A parceria com o Sport Spartan permite-nos que façamos isso também a nível nacional, o que trouxe para já um grande nível de surpresa, junto de surpreender os atletas, surpreender os delegados, os treinadores, que não estavam habituados a este género de presença e de organização. E, portanto, enfim, nós caminhamos neste momento no ténis de mesa lado a lado com o Sports Partner e estamos todos os dias a procurar novas formas de parcerias que nos permitam fazer desenvolver a nossa modalidade e dignificar o ténis de mesa ao ponto de se tornar uma das modalidades de referência do país. As primeiras referências que tivemos foi através de elementos de outras modalidades e de contactos de outras federações. E, portanto, quando passámos à prática, inclusive trouxemos aqui alguns atletas, os meus atletas portugueses, para experimentar o piso. E a partir daí, todas as informações e o feedback que tivemos foi o mais positivo possível. A questão do amortecimento, a questão da adesão sem ser muito agressiva para as articulações dos mesadenistas. As grandes lesões a nível dos mesadenistas são nas ancas, nos joelhos, nas costas e, portanto, todo o piso que consiga salvaguardar e proteger as articulações dos atletas é um piso bem-vindo ao ténis mesa. Acontece que ainda, contrariando o que alguns dos outros pisos do ténis mesa têm, o Sport Spartan ainda apresenta o piso Nactis, apresenta um modelo completo que inclui amortecimento e, portanto, pode ser instalado em qualquer piso, em qualquer terreno, qualquer pavilhão do país, enquanto outros pisos obrigam uma proteção suplementar exatamente para a proteção. Tem muito cuidado com a adesão, mas pouco com o amortecimento e com a capacidade de proteção das articulações dos atletas. Não, sugestão nenhuma, porque não tenho conhecimento técnico. Agradecimento pelo tempo dedicado e pela ajuda que está a dar a algumas federações portuguesas, inclusive à Associação Portuguesa de Ténis de Mesa, pelo esforço desenvolvido para ajudar os mesadenistas e os atletas. E para terminar, a única coisa que gostava de fazer era deixar algumas recordações para no torneio da Sports Partner fossem entregues os melhores praticantes e os vencedores.